Operação de BPNT e Esquadra Dom Alessio Halo e a quarta semana né, consegue deter jovem na Insia e a área Beduco também na sessão eletrônica, anexando laptop, printer, na sessão eletrônica selectan. Suspeito ou evidência ser né, da Dão, né, Polícia Esquadra Dom Alessio assegura ona ou de submete para processo de investigação. Comandante Pentel Município de Ili, Superintendente Sefi Armando Monteiro explica, caso na sessão eletrônica né, acontece em Loron 5 Fulan Maio Tinang, né, mais ou menos tuco San Resing da Kalang, Oras Timor Leste. A fim de última semana ida Pentel desenvolve caso né, no halo cooperação ou autoridade local Sira, no Ikus Mai consegue detectar suspeito Sira nia paradeiro e habeduku ou evidência Sira. Apoio itania comunidade, autoridade local, tanto mos, itania iniciativa entre serviço coordenação, cooperação ou serviço informação, ou polícia ninia, tanto mos ou líder comunitário Sira, ita consegue no recolha filafali sasanen bemak durante ne lakon ia companhia ida, companhia RMS, en bemak ita coleta filafaliona, lokrai ki dane ita consegue recolha telemóvel tolu, laptop sia, printer tolu, layer monitor lima, scanner no acessórios siraselo. Ho resultado idane ho contribuição colaboração e a parte sasin tanto mos e suspeito rasimos e a cooperação dia coordinune facilita TTVC serviço investigação criminal dili no esquadra Don Alessio Ninia no aguarda dau sei processo investigação lahela no insa tu bele sasanen be mak durante idane lakun ita sei esforço toma coordinne coleta hotu. Tuir Armando Monteiro suspeito na insiane se submete hotu ba proceso investigação hafuin bele detensira ia sela detensão. Napoleão Xavier Juvial da Costa, GMN.